Bom dia, senhores vereadores, público, imprensa, os internautas que nos acompanham. 32ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 16 de outubro de 2018. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Bom dia a todos. Vereador Alain Miranda, vereador Barrão, vereador Toninho Furlan, vereador Cascata, vereador Fabião, vereador Fabinho do Imperial, vereador Chico Vilela, vereador Jânio Gonçalves, vereador Zé de Melo, vereador Zé Baiano, vereador Robertinho, vereador Luiz do Supermercado Silva, vereador Luizinho do Camargo, vereador Neto Amorim, vereador Rafa Gente da Gente, vereador Reinaldo Campos, vereador Rodrigo Rodrigues, vereador Carlinhos do Açougue, vereador Sérgio Baganha presente, vereador Silvio Macedo e vereador Wilson Zufa. Havendo número legal nos termos do artigo 101 do regimento interno desta casa, esta presidência, invocando a proteção de Deus, é inspirado nos legítimos princípios da democracia, da justiça e do direito, declara aberta a presente sessão ordinária. Solicito aos senhores vereadores que se mantenham em pé para observância de um minuto de silêncio, devotado ao nosso Deus Todo-Poderoso. Convido o vereador Neto Amorim para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada, conforme a resolução 4/2010. Bom dia a todos. Que Deus abençoe na semana. 2 Coríntios capítulo 3, versículo 11. Quanto ao mais, irmãos, aperfeiçoai-vos, consolai-vos, sede do mesmo parecer, vivei em paz, e o Deus de amor e de paz estará convosco. Palavra de Deus. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do expediente conforme artigo 104 do regimento interno. Da Secretaria dos Negócios Jurídicos, mensagem número 43 de 2018, Barueri, 25 de setembro de 2018. Senhor presidente, tenho honra de encaminhar a vossa excelência para alta apreciação desta Igreja Câmara, o anexo projeto de lei complementar, que altera dispositivos da lei complementar número 403 de 28 de junho de 2017. A iniciativa tem o propósito de atualizar o padrão normativo vigente relativo à estrutura administrativa do Poder Executivo Municipal. Nesse sentido, o remanejamento previsto no artigo 1º coloca a Coordenadoria de Inovação e Tecnologia, CIT, no mesmo grau institucional conferido à Controladoria Geral, ao Ganha-Tempo e à Ouvidoria Municipal. Também a redesignação do nome desse órgão para Centro de Inovação e Tecnologia serve ao propósito de guarnecê-lo com denominação mais precisa do ponto de vista técnico, sabendo-se que o vocábulo centro
guarda muito maior amplitude semântica do que a expressão coordenadoria. Por seu turno, utiliza para definir uma unidade funcional de nível mais circunscrito. Assim, ao figurar na legislação de hora em diante como sendo unidade administrativa autônoma, o CIT passa a contar com a necessária autonomia administrativa e a liberdade técnica imprescindíveis ao alcance eficaz de suas finalidades funcionais. De formato hoje disposto, essas prerrogativas acabam por ficar tanto quanto mais restritas, considerando sua vinculação hierárquica à Secretaria de Finanças, que também, de sua parte, nenhuma afinidade temática guarda com os objetivos de um órgão eminentemente voltado à área de tecnologia da informação, a exemplo do aludido Centro de Inovação e Tecnologia. Daí a procedência do remanejamento veiculado na propositura em análise. No tocante às alterações pertinentes ao atual Departamento Técnico de Programas e Projetos da Guarda Civil Municipal, que doravante se propõe seja denominado Departamento Técnico Guardiã Maria da Penha, a medida tenciona tornar expresso o compromisso assumido pelo município no sentido de combater a violência contra a mulher e as discriminações de gênero. Com isso, uma vez que o órgão municipal encarregado de cuidar desse assunto passa a se apresentar à população fazendo menção do nome da figura feminina mais representativa na luta contra toda a sorte da violência enfrentada pela mulher. Fica mais do que evidenciado e inarredável propósito da administração municipal em tornar parte nesse combate, assegurando todos os meios necessários ao atendimento qualificado e humanizado daqueles munícipes em situação de violência. São internações pontuais, como você vê, mas dotadas de grande efeito prático quando colocadas em funcionamento na forma como estão sendo previstas. A medida é de caráter urgente, razão pela qual solicito seja dada a ela o tratamento a que faz alusão o artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale-me do ensejo para saudar cordialmente Vossa Excelência e seus nobres pares, reiterando nos meus protestos de apreço e distinta consideração. Rubens Furlan, Prefeito Municipal, ao Excelentíssimo Senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Barueri. Da Secretaria dos Negócios Jurídicos. Projeto de Lei Complementar número 21/2018, que altera dispositivos da Lei Complementar número 403 de 28 de junho de 2017. Rubens Furlan, prefeito do município de Barueri, usando as atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou, ele sanciona e promulga a seguinte lei complementar. Artigo 1º, fica a Coordenadoria de Inovação e Tecnologia, CIT. Aqui alude o inciso 4 do artigo 14 da Lei Complementar 403 de 28 de junho de 2017, remanejada da Secretaria de Finanças para o grupo das unidades administrativas autônomas, de que trata o inciso 4 do artigo 5º desta referida lei complementar. Artigo 2º, a denominação da Coordenadoria de Inovação e Tecnologia fica alterada para o Centro de Inovação e Tecnologia, CIT. Artigo 3º, a lei complementar número 403 de 28 de junho de 2017 passa a vigorar com as seguintes alterações. Inciso 1, acréscimo da linha D ao inciso 4 do artigo 5º nos termos seguintes. Artigo 5º, inciso 4, a linha D, Centro de Inovação e Tecnologia, CIT. Inciso 2, nova nomenclatura às unidades administrativas indicadas na linha I e respectivos itens 1, 2 e 3 do inciso 2 do artigo 45 nos termos seguintes. Artigo 45, inciso 2, a linha I, Departamento Técnico Guardiã Maria da Penha, 4ª Companhia. Inciso 1, Divisão Técnica 1,
Divisão Técnica Administrativa. 2. Divisão de Controle Setorial Maria da Penha. 3. Divisão de Espaço e Projetos Guardiã Maria da Penha. Inciso 3. Acréscimo de seção 4 ao capítulo 6, nos termos seguintes. Seção 4. Do Centro de Inovação e Tecnologia CIT. Artigo 53A. Ao Centro de Inovação de Tecnologia compete. Inciso 1. Gerenciar recursos e garantir os serviços de tecnologia da informação e processamento de dados dos órgãos da administração municipal. Inciso 2. Prestar assessoria técnica aos órgãos da administração municipal em geral. 3. Desenvolver com equipe própria mediante contratação dos sistemas das secretarias de demais órgãos da administração municipal. 4. Instalar, manter e proteger os sistemas em apreço, bem como promover estudos para o desenvolvimento de novas tecnologias, a integração dos sistemas de informação da administração. 5. Coordenar e promover o treinamento de pessoal para o uso dos sistemas informatizados da administração. Fala, Bertinho. Tudo bem? Artigo 53B. O Centro de Inovação e Tecnologia compõe-se das seguintes unidades. Inciso 1. Departamento Técnico, Back Office Administrativo. 2. Departamento Técnico, Tecnologia e Inteligência. 3. Departamento de Análise e Desenvolvimento de Sistemas. A linha A. Divisão de Gestão de Projetos. A linha B. Divisão de Projetos Sustentação. Inciso 4. Departamento de Infraestrutura e Suporte. A linha A. Divisão de Segurança. A linha B. Divisão de Suporte. A linha C. Divisão de Operações. Inciso 5. Departamento de Pesquisa e Desenvolvimento a Novos Projetos. A linha A. Divisão de Arquitetura de Sistemas. A linha B. Divisão de Arquitetura de Rede. Inciso 6. Departamento Técnico de Relações Institucionais. Artigo 4º. O anexo 5 da Lei Complementar número 403, de 28 de junho de 2017, com a alteração dada pela Lei Complementar 408, de 1º de setembro de 2017, nos organogramas referentes a órgãos da administração direta e Secretaria de Finanças, passa a vigorar observadas alterações e acréscimos constantes do anexo de igual denominação da presente Lei Complementar. Artigo 5º. Ficam revogados os incisos 8 do artigo 13 e o inciso 4 do artigo 14, ambos da Lei Complementar número 403, de 28 de junho de 2017. Artigo 6º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Barueri, Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Projeto de Lei Complementar número 021/2018 altera dispositivos da Lei Complementar número 403 de 28 de junho de 2017, de autoria do senhor prefeito Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para aparecer. Da Secretaria dos Negócios Jurídicos, mensagem número 48/2018, Barueri, 2 de outubro de 2018. Senhor Presidente, tenho onde encaminhar a Vossa Excelência para a apreciação dessa Igreja Câmara, anexo projeto de lei complementar, que altera dispositivo da lei complementar número 277, de 7 de outubro de 2011. Trata-se de correção pontual a ser feita no Estatuto dos Servidores Municipais de Barueri, notadamente na parte que cuida do 14º salário pago ao funcionalismo da Prefeitura. A teor da Lei Complementar número 300, de 27 de março de 2013, diploma que então substituiu o anterior abono merecimento pelo atual 14º salário, faz jus a esse benefício pecuniário também o servidor aposentado, conforme o vocabulário utilizado
pela referida lei complementar. De ver, porém, que o tempo aposentado, o termo aposentado, conferido nesse dispositivo, diz respeito ao eventual servidor que, na oportunidade seguinte à sua aposentadoria, continua em exercício na administração, mantendo assim o vínculo funcional com o poder público. Naturalmente que aqueles outros colaboradores do município que alcançam a aposentadoria, aliás, a aposentação, e passam a receber o benefício próprio desse tipo de regime, seja pelo INSS, no caso dos servidores em comissão, seja pelo IPRESB, no caso dos servidores efetivos, deixam eles de estarem contemplados pelo abono denominado 14º salário. Entender de modo diverso implicaria insuperável afronta às normas impostas pelos artigos 40, caput e 195, parágrafo 5º da Constituição Federal, ambos aos quais determinadamente vedam a instituição, aumento ao extensão de benefícios previdenciários dissociados da correspondente fonte de custeio. Nessas condições, fica o município de todo impedido de realizar qualquer pagamento de verbas de natureza remuneratória a servidores inativos em decorrência de aposentadoria, sabendo-se que esta última é causa de vacância do cargo público antes ocupado. Ante esse... Fala, Zé. Tudo bom? Saudações. Saudações, palmeirense, segue o líder. Isso aí. Ante esse cenário e com vista a evitar interpretação equivocada do real alcance jurídico da norma, é que ora se pretende conferir nova redação ao seu texto, tornando-o expressamente consentâneo com a diretriz constitucional a reger a matéria. A medida de caráter urgente, razão pela qual solicito seja dada a ela o tratamento a que faz alusão o artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale-me do ensejo para saudar cordialmente Vossa Excelência e seus nobres pares, reiterando meus protestos de apreço e distinta consideração. Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Ao Excelentíssimo Senhor Sebastião Carlos do Nascimento, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Barueri, da Secretaria dos Negócios Jurídicos, projeto de lei complementar número 22/2018, que altera dispositivo da lei complementar número 277, de 7 de outubro de 2011. Rubens Furlan, prefeito do município de Barueri, usando as atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei complementar. Artigo 1º, a lei complementar número 277, de 7 de outubro de 2011, com a redação dada pela lei complementar número 300, de 27 de março de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Inciso 1, nova redação ao artigo 69, nos termos seguintes. Artigo 69, o 14º salário é extensivo aos servidores readaptados em licença médica ou ainda colocados em disponibilidade remunerada. Artigo 2º, esta lei complementar entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Barueri, Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Projeto de lei complementar 022/2018, altera dispositivo da lei complementar 277, de 7 de outubro de 2011, de autoria do prefeito Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para aparecer. Da Secretaria dos Negócios Jurídicos, mensagem número 49/2018, Barueri, 4 de outubro de 2018. Senhor Presidente, tenho a honra de encaminhar a Vossa Excelência para a autoapreciação dessa Egrégia Câmara, o anexo projeto de lei complementar que regulamenta
a concessão de auxílio e vale transporte aos servidores municipais. As questões pertinentes ao auxílio transporte e ao vale concedido pela Prefeitura com essa mesma finalidade são ainda hoje regulamentadas pelo Decreto número 6.737, de 15 de dezembro de 2009. Ocorre, no entanto, que essa referida norma foi editada com vista a disciplinar dispositivos da Lei Complementar número 238 de 2009, cuja vigência foi posteriormente extinta com a chegada da Lei Complementar número 277 de 2011. O atual estudo, aliás, o Estatuto dos Servidores Públicos do Município de Barueri. Em face disso, é mais do que oportuna a conveniência e edição de novos regulamento legal voltado ao propósito de cuidar especificamente dessa matéria, sendo a razão pela qual se submete a presente propositura a análise sempre elevada dessa Igreja Câmara. O auxílio transporte consiste num montante a ser pago em dinheiro ao servidor com a finalidade de ajudá-lo no dispêndio de sua despesa com o deslocamento ao trabalho. As regras norteadas dessa concessão, assim como o valor mensal do benefício e as hipóteses de sua eventual concessão, estão taxativamente descritas ao longo da legislação, valendo destacar que esse auxílio em nenhum momento passa a compor os vencimentos do servidor, havendo previsão expressa vedando tal incorporação. Há uma distinção objetiva feita entre o auxílio transporte e o seu equivalente denominado vale transporte, conforme mencionado no artigo 12. Diferentemente do auxílio, o vale transporte é disponibilizado ao servidor mediante cartão eletrônico apropriado exclusivamente para este fim. A extensão territorial também condiciona a modalidade, considerando que os deslocamentos dentro do próprio município são atendidos pelo Vale Transporte, enquanto os trajetos para fora da localidade são subsidiados pelo Auxílio Transporte. Em qualquer caso, portanto, o princípio é o mesmo, ou seja, oferecer ao servidor municipal uma ajuda de custa destinada a cobrir seus gastos efetuados com o deslocamento entre o trabalho e a residência. A medida é de caráter urgente, razão pela qual solicito seja dada a ela o tratamento a que faz alusão ao artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale-me do ensejo para saudar cordialmente Vossa Excelência e seus nobres pares, reiterando meus protestos de apreço e distinta consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal. Ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Lei complementar número 23 de 2018, que institui o auxílio e o vale transporte aos servidores públicos municipais. Rubens Furlan, prefeito do município de Barueri, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei complementar. Artigo 1º, essa lei institui o regulamento a concessão do auxílio transporte e do vale transporte aos servidores públicos municipais. Artigo 2º, o auxílio transporte de natureza jurídica indenizatória será concedido em pecúnia pela administração direta e indireta do município, destinando-se ao custeio parcial das despesas realizadas com transporte coletivo intermunicipal aos servidores públicos nos deslocamentos de suas residências para os locais de trabalho e vice-versa, excetuadas aquelas realizadas nos deslocamentos em intervalos para repouso ou alimentação durante a jornada de trabalho e aquelas efetuadas com transportes seletivos ou os especiais. Parágrafo 1º, é vedada a incorporação do auxílio a que se refere este artigo aos vencimentos dos servidores, não servindo ainda como base de cálculo para qualquer outro benefício, bem como para a contribuição previdenciária. Parágrafo 2º, será considerado para fins de deslocamento da residência ao local de trabalho e vice-versa, ou itinerário como distância mínima de 2 km e máxima de 75 km. Artigo 3º, o valor mensal do auxílio transporte será apurado a partir do valor diário total da despesa realizada com transporte coletivos, multiplicado pelos dias efetivamente
trabalhados, observado o desconto de 6% do vencimento base do cargo público ocupado pelo servidor, ainda que ocupe de cargo, ocupante de cargo em comissão ou de confiança. Parágrafo 1º, para fins de desconto do desconto, considerar-se-á como base de cálculo o valor do vencimento base do servidor. Parágrafo 2º, a administração pública municipal participará dos gastos de deslocamento do trabalhador com ajuda de custo equivalente à parcela que exceder a 6% do seu vencimento base. Parágrafo 4º, o auxílio de transporte não será devido cumulativamente com benefício de espécie semelhante ou vantagem pessoal originária de qualquer forma de indenização ou auxílio pago sob o mesmo título ou idêntico fundamento. Artigo 5º, farão jus ao auxílio de transporte os servidores que estiverem no efetivo desempenho das atribuições do cargo ou função, vedado o seu pagamento nas ausências, afastamentos, férias, falta por 30 dias ou mais, aposentadoria e nas licenças, inclusive as consideradas em lei como de efetivo exercício, ressalvados aqueles concedidos em virtude de concessão em que o ônus da remuneração seja do órgão ou da entidade cedente. Artigo 6º, o pagamento do auxílio de transporte será efetuado no mês anterior ou da utilização do transporte coletivo, nos termos do artigo 2º, salvo mais seguintes hipóteses, quando se fará no mês subsequente. Inciso 1, início do efetivo desempenho das atribuições de cargo ou emprego ou reinício de exercícios decorrente de encerramento de licenças ou afastamentos legais. Inciso 2, alteração na tarifa de transporte coletivo, endereço residencial, percurso ou meio de transporte utilizado em relação à sua complementação. Parágrafo único, o desconto relativo ao auxílio de transporte do dia em que for verificada a ocorrência ou que vede o seu pagamento será processado no mês subsequente, considerada a proporcionalidade de dias efetivamente trabalhados. Artigo 7º. A concessão do auxílio de transporte far-se-á mediante declaração firmada pelo servidor, na qual ateste a realização das despesas com transporte nos termos do artigo 1º, contendo. Inciso 1, valor diário de despesas realizadas com transporte coletivo. Inciso 2, endereço residencial em nome do servidor, na declaração do proprietário com firma reconhecida. Inciso 3, percursos e meios de transporte mais adequados, desculpem, ao seu deslocamento, residência, trabalho e vice-versa. Parágrafo 1º, a declaração deverá ser atualizada pelo servidor sempre que ocorrer alteração das circunstâncias que fundamentam a concessão do benefício. Parágrafo 2º. A autoridade que tiver ciência de que o servidor apresentou informação falsa deverá de imediato proceder com a apuração dos fatos com vistas à aplicação da penalidade administrativa correspondente à reposição ao erário dos valores percebidos. E aí, Rafinha? Dos valores percebidos indevidamente, sem prejuízo das sanções penais cabíveis ao servidor. Artigo 8º. O auxílio de transporte será concedido após conferência e exame de itinerário e da real necessidade da utilização dos meios de transporte indicados pelo servidor, levando-se em consideração os princípios da economicidade e da razoabilidade. Artigo 9º. Cabe à chefia imediata do servidor e responsabilidade pelos apontamentos de licenças, afastamentos, faltas e de comunicação de outros eventos cuja ocorrência altere as condições de concessão ou cessação do direito. Bem, artigo 10.
a concessão do auxílio transporte cessará: 1. Por expressa desistência do servidor; 2. Pela exoneração, dispensa, aposentadoria, demissão, falecimento ou qualquer outro evento que implique exclusão do servidor do serviço público municipal; inciso 3. Pela cassação do benefício, quando forem apuradas irregularidades praticadas pelo servidor. Artigo 11. O pagamento indevido do auxílio-transporte caracteriza falta grave, sujeitando o servidor responsável pelo apontamento da frequência ou a autoridade competente às penalidades previstas em lei. Parágrafo único. Os valores recebidos indevidamente serão restituídos no mês subsequente de uma só vez, monetariamente atualizados, mediante desconto em folha do servidor. Artigo 12. Em caso de deslocamentos no âmbito do município, será fornecido vale-transporte ao servidor por intermédio de cartão, obedecendo-se às regras previstas nos artigos anteriores. Parágrafo único. Em caso de desligamento do servidor, suspensão ou cancelamento do benefício, o cartão deverá ser restituído imediatamente à administração pública municipal, sob pena de desconto do valor respectivo ao saldo e plataforma física em folha de pagamento ou verbas rescisórias. Artigo 13. Essa lei complementar entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Barueri, Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Essa presidência agradece a presença do senhor Marcos Coelho, da Mirelle, ambos assessores da deputada Renata Abreu. Obrigado pela presença. Também quero cumprimentar aqui o senhor Alcides, lá do Jardim Tupã, conhecido como apelido carinhoso de Jararaca, amigo há muitos anos desse vereador. Obrigado pela sua presença. Projeto de Lei Complementar número 023/2018 institui o auxílio e o vale transporte aos servidores públicos municipais, de autoria do senhor prefeito Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Ofício da Secretaria de Negócios Jurídicos, ofício número 2205/2018, Barueri, 1º de outubro de 2018. Senhor presidente, em atenção às indicações emitidas ao Executivo Municipal pelo ofício número 121/2018, cumpre-me prestar a Vossa Excelência as informações seguintes. Vereadora Alain Miranda, indicações 1545 a 1548 e 1544/2018. Vereador Antônio de Barros, o popular Barrão, indicações 1551 a 1554/2018. Vereador Antônio Valdo Rios Gomes, popular Cascata, indicações número 1567, 1565, 1566/2018. Vereador Fábio Luiz da Silva Hormes, popular Fabião, indicações 1555, 1557 a 1559, 1556. Vereador Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial, indicação 1568/2018. Vereador José de Melo, indicações 1569 e 1570/2018. Vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz do Supermercado Silva, indicações 1562, 1560, 1563, 1564/2018. Vereador Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo, indicações 1579 a 1583/2018. Vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim, indicações número 1588 a 1590 e 1592, 1591 de 2018. Vereador Rafael Valério de Carvalho, popular Rafa, gente da gente, indicações 1593, 1597, 1516, 1595 e 1596/2018. Vereador Reinaldo Campos, indicações 1584, 1586, 1587 e 1585/2018. Vereador Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues, indicações 1571 e 1574, 1572 e 1573/2018. Vereador Sérgio Baganha, indicações 1549, 1550, 1542 e 1543. E vereador Wilson Zufa, indicações 1575, 1577, 1576, 1578, 2018.
Vale-me do ensejo para reiterar a Vossa Excelência os elevados protestos de estima e consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal. O excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 2206/2018. Barueri, 1º de outubro de 2018. Senhor presidente, pelo presente encaminho a Vossa Excelência cópia das leis número 2638, 2639, 2640. 2641 e 2642 de 2018, devidamente sancionada pelo Executivo Municipal, conforme publicação no Jornal Oficial de 29 de setembro de 2018. Vale-me do ensejo para reiterar a Vossa Excelência os elevados protestos de estima e consideração. O Rubens Furlan, prefeito municipal, ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 2298/2018, Barueri, 9 de outubro de 2018. Senhor presidente, em atenção às indicações remetidas ao Executivo Municipal pelo ofício número 122/2018, cumpro me prestar a Vossa Excelência informações seguinte. Vereador Alain Miranda, indicações 1612, 1615, 1616, 1613 e 1614/2018. Vereador Antônio de Barros Popular Barrão, indicações 1623, 1627, 1624 e 1626/2018. Vereador Antônio Valdo Rios Gomes Popular Cascata, indicações 1608 a 1610, 1611, 1622. Vereador Fábio Luiz da Silva Hormes Popular Fabião, indicações 1605 a 1607, 1603 e 1604. Vereador Luiz Fernando da Silva Popular Luiz Supermercado Silva, indicações 1600, 1598, 1599 e 1601/2018. Vereador Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo, indicações 1630, 1631, 1632, 2018. Vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim, indicações 1617, 1608, 1621, 1620, 1619, 2018. Vereador Rafael Valério Carvalho, indicações popular Rafa Gente da Gente, indicações 1640, 1639, 1642, 1641 de 2018. Vereador Reinaldo Campos, indicações 1633, 1637, 1634 a 1636 de 2018. Vereador Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues, indicação 1638 de 2018. Vereador Sérgio Baganha, indicação 1602 de 2018. Vereador Sebastião Carlos Nascimento, popular Carlinhos do Açougue, indicações 1629 e 1628 2018. Vale-me do ensejo para reiterar a Vossa Excelência os elevados protestos de estima e consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal, ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 2299/2018, Barueri, 9 de outubro de 2018. Senhor presidente, em atenção às informações anteriormente prestadas com referência às indicações números 1516, 1525, 1532 e 1597 2018, encaminho a Vossa Excelência cópia do ofício número 1612/2018 da Secretaria de Educação. Isto posto, solicito sejam tais informações transmitidas ao autor da propositura. Subscrevo-me reiterando o protesto de elevada estima e distinta consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal. Ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 1902/2018. Barueri, 2 de outubro de 2018, ao senhor vereador Simvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo. Indicação número 1927/2018, Barueri, 8 de outubro de 2018, ao senhor vereador Luiz Fernando da Silva, popular do Luiz Supermercado Silva. Ofício número 1948/2018, Barueri, 8 de outubro de 2018, ao senhor vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva. Ofício número 1945/2018, Barueri, 8 de outubro de 2018, ao senhor vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva. Todos vindo da Secretaria de Segurança e Mobilidade Urbana, assinados pela secretária doutora Regina Esther Mesquita de Oliveira e Silva. Bom dia a todos. Ofício 2205/2018, de autoria do prefeito municipal Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrai cópia aos vereadores autores das proposituras. Ofício 2206/2018, de autoria do prefeito Rubens Furlan, arquivar.
Ofício 2298/2018. Do prefeito municipal Rubens Furlan, Secretaria Legislativa extrai cópia aos vereadores autores das proposituras. Ofício 2299/2018, de autoria do prefeito municipal Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrai cópia ao vereador autor da propositura. Ofício 1902/2018, ofício 1927/2018, ofício 1943/2018, ofício 1945/2018, todos de autoria da Secretária de Segurança e Mobilidade Urbana, Regina Esther Mesquita de Oliveira e Silva. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores autores das proposituras. Comissão de Justiça e Redação. Nesse momento, nós vamos fazer uma pequena interrupção na leitura do expediente, porque por ocasião do dia, né, especial do Outubro Rosa, o vereador Fabião vai fazer uso da palavra para fazer menção a esse dia. Vereador, tem a palavra. Senhor presidente, em exercício, Silvio Macedo, nobres pares, público presente, imprensa, eu venho nesta manhã aqui dizer que é muito importante essa campanha do Outubro Rosa, uma campanha que tem sido amplamente divulgada na nossa cidade, nas igrejas, e todos nós aqui, vereadores, estamos imbuídos nessa causa, que é uma causa muito nobre. E eu pensando aqui nessa Casa de Leis, conversando com os meus amigos vereadores, nobres pares, o presidente Carlinhos, nós falamos o seguinte, combinamos o seguinte, nós vamos fazer aqui um desafio parlamentar, que para mim, vereador Chico, na verdade muito me honra. E eu disse que cortaria o cabelo aqui em homenagem a todas aquelas mulheres, para que as pessoas possam sensibilizar cada vez mais com a causa, dizer da importância da prevenção para que não chegue ao extremo, porque muitas vezes as pessoas, as mulheres ali, elas acabam não fazendo a prevenção, não fazendo exame preventivo, e quando é detectada a doença, já está em bastante avançado, e aí fica muito mais difícil para que você possa fazer um tratamento eficaz e efetivo. Então, esse vereador aqui vai cortar o cabelo aqui, uma singela homenagem, e para que a gente saiba da importância de propagarmos essa campanha, né? Vocês querem raspar, vereadora Lamiranda? Se Vossa Excelência quiser também fazer parte, mesmo Vossa Excelência com o cabelo muito bonito, Vossa Excelência vai ficar extremamente bem aí com uma máquina 2, 1, 3, seja qual máquina que for, o que importa é o gesto. E eu vou aqui dizer aqui o que estará nas minhas redes sociais. Eu estou aqui com os dizeres. O vereador Fabião adere de cabeça e coração à campanha do Outubro Rosa. Sabemos que a perda dos fios de cabelo em decorrência do câncer de mama ainda choca muitas mulheres. E, infelizmente, vítimas da doença perdem um pouco de sua autoestima. Em uma singela homenagem a essas mulheres guerreiras, o vereador irá raspar o cabelo. A mensagem deixada com este ato é para que ninguém se sinta triste por conta desse efeito colateral no tratamento ao câncer. Pois estejam certas, seus cabelos crescerão novamente. Com fé em Deus e otimismo, esperamos que quem atualmente esteja lutando contra o câncer de mama possa se curar e se restabelecer o quanto antes. E não esqueçamos do mais importante, a prevenção é fundamental. Faça seu exame. Então, vereador presidente, que nos preside agora, vereador Silvio Macedo,
Vossa Excelência me permite aqui, o Beto irá ali cortar meu cabelo de forma simbólica, para que a gente possa passar essa mensagem aí, não só a Bareri, como o vereador Chico quer falar um pouquinho. Por você já a parte, vereador? Lógico, vereador. Cumprimento a Vossa Excelência, agradeço a parte, cumprimento a todos. E parabenizo a Vossa Excelência pela atitude digna, um gesto muito humano. Parabéns, vereador Fabião. Fico aqui realmente muito feliz com a sua atitude. Preocupação com as mulheres, com essa prevenção do câncer de mama. E já pensando aqui, falando aqui com o Alan, com o pastor e o vereador Reinaldo, o vereador amigo Barrão, já preocupado já também com o mês que vem, o novembro azul. E a preocupação também com os homens também, para poder prevenir do câncer de próstata. Eu que já passei por uma situação dessa, também preocupo tanto com as mulheres quanto com os homens. Então, já pensando no mês que vem, para Vossa Excelência também pensar de uma forma, de um jeito também, de homenagear e prestigiar aí o Novembro Azul. Mas parabéns pela sua atitude muito humana. Parabéns. Que Deus abençoe você, viu, vereador Fabião? Parabéns. Obrigado, vereador Chico. Obrigado. É que nem eu disse, é pequenininha a minha contribuição e minha homenagem. Na verdade, não é uma homenagem, né? Na verdade, é uma forma de você chamar a atenção para que as pessoas se conscientizem da prevenção, que nem Vossa Excelência falou. Vossa Excelência descuidou um pouquinho e quando viu, né, vereador Chico, já era um momento ali que eu lembro que Vossa Excelência estava bem baqueado na época, quando Vossa Excelência recebeu o diagnóstico. E isso tudo porque, às vezes, nós não conseguimos fazer... como é que eu posso achar a palavra correta? Mas, às vezes, nós somos teimosos e ficamos ali, às vezes, não vou no médico agora, deixa para o mês que vem, deixa para o ano que vem, e aí passa. Então, nós sabemos que a prevenção, quando você consegue detectar qualquer tipo de doença, qualquer tipo de problema de saúde no início, a chance de cura é infinitamente maior. Então, é que nem eu falei, é simplesmente uma... da minha parte, desse vereador, um singelo, vamos dizer assim, alerta, né? Dizer para todas aquelas mulheres que estão hoje sofrendo com câncer de mama que elas vão vencer e que com certeza elas recuperarão 100% da sua saúde, é o que todos nós desejamos. Então, em nome da Câmara Municipal, eu vou fazer isso agora.
Alô. Vou dar uma olhada, ver se tem piolho. Se tiver, eu falo para vocês, tá certo? Senhor presidente, quero agradecer a todos aqui, principalmente aqueles que não levaram na brincadeira, porque não é uma brincadeira isso aqui, é uma coisa séria. Aquelas pessoas que estão sendo acometidas pelo câncer, elas não brincam. Então eu quero dizer aqueles que levaram a sério, porque é só uma mensagem, uma singela homenagem, uma singela, um jeito de você comunicar hoje as pessoas que elas podem vencer, né? Então aqueles que ainda infelizmente estão levando na brincadeira, estão levando meio com chacota, olhe, eu peço que Deus proteja bastante a família dessas pessoas para que eles nunca passem por isso, porque não é fácil você ter uma pessoa na família acometida com essa doença e você ficar aí brincando e debochando. Então aqueles que não levar a sério, que me perdoem aqui o meu desabafo, mas acho que vocês têm que rever os seus conceitos, repensar um pouquinho, porque tem hora que não é hora de brincadeira, tem hora que é hora de falar sério, tem hora que a gente tem que transmitir para as pessoas seriedade, tem hora que nós temos que transmitir às pessoas que nós estamos realmente imbuídos com a causa. Eu fiz isso em nome desta Casa de Leis, eu fiz por todos os vereadores, não só por mim. Não quero aqui aparecer na Globo, viu, Adalberto? Quero só realmente que a mensagem chegue às pessoas de forma correta e de forma séria, para que elas busquem realmente a prevenção e para que elas possam amanhã estar aí com a saúde em dia, cuidando dos seus filhos, cuidando da sua casa, cuidando dos seus maridos, buscando o seu sustento. É isso daí. Agradeço essa casa pelo tempo aqui que foi me dado. Presidente Carlinhos, obrigado, Carlinhos, por estar aí junto com a gente sempre, tá bom? E por parte desse vereador, eu peço que Deus abençoe todas as mulheres, não só da nossa cidade, como do nosso estado e do nosso Brasil. Deus abençoe a todos. Parabéns, vereador, pelo gesto. Com certeza é um gesto importante, sensível e sincero, não tenho dúvida disso. Solicito ao secretário que dê continuidade à leitura da matéria. Comissão de Justiça e Redação, parecer número 75, 2018.
Este colegiado reunido, apreciando o projeto de lei número 60/2018, de autoria do vereador Alan Miranda, que institui a campanha Agosto Lilás, de conscientização pelo fim da violência contra a mulher, no calendário oficial do município de Barueri, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbice de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Agir Salles Demer, 8 de outubro de 2018. Vereador, presidente Sinvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo, vice-presidente Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial, relator Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Parecer número 45 de 2018. Este colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 60 de 2018 de autoria do vereador Alan Miranda, que institui a campanha Agosto Lilás de conscientização pelo fim da violência contra a mulher no calendário oficial do município de Barueri, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbice de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Agir Salles Demer, 8 de outubro de 2018. Vereador presidente Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues, vice-presidente Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial e relator Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim. Comissão de Justiça e Redação, parecer número 76/2018. Este colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 66/2018 de autoria do vereador Reinaldo Campos, que dispõe sobre denominação oficial da praça localizada na rua Cabo PM José Maria Schiavelli, Jardim dos Camargos, Praça Darcy Fortunato Novaes. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbice de ordem constitucional, legal, jurídico e regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Agir Salles Demer, 8 de outubro de 2018. Vereador presidente Sinvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo. Vice-presidente Flabem Lima da Silva, popular Fabinho do Imperial. E relator Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Comissão de Justiça e Redação, parecer 75/2018. Anexar os pareceres ao projeto de origem. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer 45/2018. Anexar os pareceres ao projeto de origem. Comissão de Justiça e Redação, parecer 76/2018. Anexar o parecer aos projetos de origem. Indicação 1679/2018, que dispõe sobre remarcação de faixas de solo em toda a extensão da rua José Bonifácio, no bairro Engenho Novo. Indicação número 1680/2018, que dispõe sobre remarcação de faixa de solo em toda a extensão da rua Doutor Adonai, bairro Engenho Novo. Indicação número 1681/2018, que dispõe sobre remarcação de faixas de solo em toda a extensão da rua Antônio Fernandes Prado, Jardim Belval. Indicação número 1682/2018, que dispõe sobre construção de calçada na Avenida Iracema, de frente ao ETEC. Senhor presidente, indico ao senhor chefe executivo, se digno de sua excelência, interceder junto à secretaria competente para que estude a possibilidade de realizar a construção de calçada na Avenida Iracema, de frente à ETEC, bairro Aldeia de Barueri, neste município. Plenário, vereador Agir Salles Demer, 10 de outubro de 2018. Vereador autor Alan Miranda, justificativa. Entendemos que os moradores do bairro serão beneficiados com a construção, pois permitirá melhor acessibilidade a todos. Indicação 1683/2018, que dispõe sobre implantação de ponto de ônibus na Rua do Ouvidor, número 800, Jardim Califórnia. Todas de autoria do novo vereador Alan Miranda. Indicação 1684/2018, que dispõe sobre instalação de câmeras de monitoramento na Avenida Henrique Gonçalves Dias, em frente à EMM do Jardim Belval, de autoria do novo vereador Sinvaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo. Indicação número 1685/2018, que dispõe sobre plantio de palmeira imperial. Indicação número 1686/2018, que dispõe sobre recapeamento de pavimentação asfáltica.
Indicação 1687-2018, que dispõe recapeamento e pavimentação asfáltica. Indicação 1688-2018, que dispõe sobre recapeamento e pavimentação asfáltica. Indicação 1689-2018, que dispõe sobre recapeamento de pavimentação asfáltica. Todas de autoria do nobre vereador Antônio de Barros, popular Barrão. Indicação 1690-2018, que dispõe sobre implantação de um programa de atenção domiciliar em saúde mental. De autoria do nobre vereador Rodrigues Marques de Figueiredo, popular Rodrigo Rodrigues. Indicação 1691-2018, que dispõe sobre reforma de praça. Indicação número 1692-2018, que dispõe sobre reforma de praça. Indicação número 1683-2018, que dispõe sobre troca de iluminação convencional por lâmpadas de LED em toda a extensão da praça da rua Carlos de Campos, Boa Vista. Indicação 1694-2018, que dispõe sobre colocação de abrigo em ponto de ônibus. Todas de autoria do nobre vereador Antônio Ivaldo Rios Gomes, popular Cascata. Indicação 1695-2018, que dispõe sobre recapeamento da rua Libra em toda a sua extensão, no bairro Jardim dos Camargos, neste município. Indicação 1696-2018, que dispõe sobre recapeamento da rua Ipiranga em toda a sua extensão, no bairro Jardim dos Camargos, neste município. Indicação número 1697-2018, que dispõe sobre recapeamento da rua Escudo em toda a sua extensão, no bairro Jardim dos Camargos, neste município. Indicação número 1698-2018, que dispõe sobre revisão dos cabos de alimentação elétricos da feira noturna do Jardim Barueri, neste município. Indicação número 1699-2018, que dispõe sobre revisão e limpeza de placas de trânsito na cidade. Todas de autoria do novo vereador Luiz, aliás, Fábio Luiz da Silva Homers, popular Fabião. Bom, Zufa. Indicação 1700-2018, que dispõe sobre recapeamento de asfalto na rua Tatuapé, Chácaras Marco. Indicação número 1701-2018, que dispõe sobre recapeamento asfáltico da rua Sena. Indicação número 1708-2018, que dispõe sobre implantar postes de iluminação na rua Sena, Parque das Nações. Indicação número 1703-2018, que dispõe sobre implantar mão única nas ruas Montes Uraís, Mar da Galileia e finalizando no Mar do Norte, Jardim dos Altos. Indicação 1704-2018, que dispõe sobre iluminação de LED em torno do cemitério. Todas de autoria do novo vereador Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo. Indicação 1705-2018, que dispõe sobre troca de iluminação pública por lâmpadas de LED na Avenida Capitão Francisco César, no Engenho Novo. Indicação 1706-2018, que dispõe sobre instalação de lixeiras coletivas nos postes da Avenida Capitão Francisco César, no Engenho Novo. Indicação número 1707-2018, que dispõe sobre construção de uma praça para aparelho, aliás, praça com aparelhos de ginástica na rua Vereador José Vieira, no Jardim Regina Alice. Indicação número 1708-2018, que dispõe sobre colocação de corrimão e reforma do escadão da Travessa Araújo, altura do número 576 da rua Guarantã, Engenho Novo. Indicação número 1709-2018, que dispõe sobre troca de lombada na rua Minas Gerais, entre os números 217 e 227 na Vila Boa Vista. Todas de autoria do novo vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva. Indicação 1710-2018, que dispõe sobre inclusão do terminal rodoviário do Vale do Sol no cronograma de atendimento do Bem Fácil Móvel neste município. Indicação 1711-2018, que dispõe sobre estudos referentes à implantação de faixa de pedestre no Parque Viana. Indicação número 1702-2018, que dispõe sobre reforma de implantação de iluminação pública em Praça do Jardim Júlio. Indicação número 1703-2018, que dispõe sobre manutenção e revitalização da viela no Parque Viana. Indicação número 1714-2018, que dispõe sobre implantação de sinal Wi-Fi gratuito na Praça do Recanto do Frineia. Todas de autoria do nobre vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim. Indicação número 1715-2018, que dispõe sobre colocação de lombada na rua Carajás, altura do número 628, esquina com a rua Iguaçu, altura do número 128, no bairro Vila São Silvestre. Indicação 1716-2018, que dispõe sobre Hospital do Idoso. Todas de autoria do nobre vereador José de Melo.
indicação 167/9/2018 a 1683/2018, de autoria do vereador Alain Miranda, Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1684/2018, de autoria do vereador Silvio Macedo, Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1685/2018 a 1689/2018, de autoria do vereador Barrão, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1690/2018, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues, Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1691/2018 a 1694/2018, de autoria do vereador Cascata, Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1695/2018 a 1699/2018, de autoria do vereador Fabião, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1700/2018 a 1704/2018, de autoria do vereador Luizinho do Camargo, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1705/2018 a 1709/2018, de autoria do vereador Luiz do Supermercado Silva, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1710/2018 a 1714/2018, de autoria do vereador Neto Amorim, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Indicação 1715/2018 e 1716/2018, de autoria do vereador José de Mello, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Essa presidência saúda aqui o sempre vereador Clarindo Aparecido, seja bem-vindo. Ao Celso, nosso amigo do Ganha Tempo, bem-vindo. A todos que nos acompanham, muito bem-vindos nesta manhã. Nesse momento, nós vamos fazer uma pequena pausa para receber aqui as membros do Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional de Barueri. Hoje, 16 de outubro, Dia Mundial da Alimentação. Eu gostaria de convidar aqui a Giovana Cunha, representante da OAB, que vai fazer uso da palavra para deixar uma mensagem para nós em nome do Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional de Barueri. Também registrar a presença da Eunice Santos, da GASB, também conselheira, muito bem-vinda, e da Graziela Carvalho. Prezados, bom dia. Gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer aos vereadores Reinaldo Campos, Zé Baiano, Sérgio Baganha, Alan Miranda e Zé de Mello. Gostaria de cumprimentar também todos os demais vereadores, na pessoa do vereador Silvio Macedo e na pessoa do presidente da casa, Carlinhos do Açougue. Eu não tenho muita prática em falar em público, por isso eu peço licença a todos para fazer a leitura de um breve texto explicando o que é o CONSEA. Criado em 11 de dezembro de 2013 e alterado pela lei de 2017, o CONSEA, Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional de Barueri, órgão consultivo de assessoramento ao município, com função base de propor as diretrizes gerais da política municipal de segurança alimentar e nutricional, articulando com autoridades municipais, estaduais e federais. Seus membros, formados por funcionários da administração municipal e voluntários das organizações da sociedade civil, têm em comum a busca para as implementações de ações voltadas para o combate à miséria e à fome, para o atendimento às populações em situação de vulnerabilidade social. Hoje, dia 16 de outubro, é comemorado mundialmente o Dia da Alimentação. Nesse dia, são organizados em mais de 150 países no mundo inteiro, tornando esse dia um dos dias mais celebrados pelo calendário das Nações Unidas. Esses eventos promovem a consciência e a ação global em prol daqueles que sofrem de fome e apela à necessidade de garantir a segurança alimentar e uma dieta nutritiva para todos.
O Dia Mundial da Alimentação representa também uma importante oportunidade de difundir uma mensagem categórica. Até o ano de 2030, a Organização das Nações Unidas pretende que nos tornemos a geração fome zero. Para isso, é preciso que todos nós, voluntários, munícipes, autoridades municipais, autoridades estaduais e órgãos federais se envolvam no combate à fome, no combate à má alimentação. E hoje, no município de Barueri, nossa prefeitura, nossos órgãos, nossas secretarias zelam pela alimentação. Ainda não vencemos todas as barreiras, mas pretendemos sim, com a ajuda de todos e com o voluntariado, vencer a fome, porque a fome dói. A fome dói não somente no estômago, a fome dói principalmente na alma também. Obrigada. Parabéns, Giovana. E a gente sabe a importância do Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional na nossa cidade. Infelizmente, muitas pessoas ainda passam fome no mundo, no Brasil. Que nós possamos nos conscientizar daquilo que nós possamos contribuir para evitar que pessoas ainda continuem passando fome. Gostaria de aproveitar a oportunidade para fazer um convite em nome do presidente Sebastião Carlos do Nascimento. O presidente da Câmara Municipal, o vereador Carlinhos do Açougue, convida a população a participar de audiência pública sobre os seguintes projetos de lei. Projeto de lei 67/2018, assunto Orçamento Municipal 2019, cuja as informações estão no Google, né, no link para consulta, goo.gl/8rdpm. Os dados estão no site da Câmara Municipal de Barueri. Projeto de lei 68/2018, de alteração da lei 2521/2017, diretrizes orçamentárias 2018. Projeto de lei 69/2018, de alteração da lei 2568/2017, plano plurianual 2018-2021, e o projeto de lei 70/2018, alteração da lei 2614/2018, diretrizes orçamentárias 2019. Então, reforçando aí o convite, a audiência pública acontecerá no dia 18 de outubro, a partir das 10 horas da manhã, aqui nesse plenário. Com a palavra, o vereador José Francisco de Lima. Obrigado, senhor presidente. E segue o líder, tudo nosso. Senhor presidente, eu queria fazer aqui um pequeno comentário baseado no Dia Internacional da Merenda Escolar. Bom dia a todos. Hoje, 16 de outubro, celebramos o Dia Mundial da Alimentação. Alimentação, que nem a doutora, maravilhosa, explanou aqui, bonitão mesmo. Faz parte da OAB, uma advogada, parabéns. Conselha, conselheira, Giovana, da OAB, que foi aqui, fez explanação bonita. Grazi, terceiro setor, secretária da Assistência Social. E Eunice, faz parte da GAD, associação qual esse vereador é colaborador. Não faço parte de diretoria, nada. Mas, na qualidade de colaborador, eu tenho certeza que eu faço um bom trabalho na associação. Parabenizar todos os alunos da nossa rede estadual e municipal, que através da prefeitura que faz um serviço maravilhoso ligado à alimentação escolar. Todo mundo aqui sabe que o prefeito investe um dinheiro grande, uma quantia enorme em merenda escolar.
Até porque aí não vai só a merenda, vai os profissionais que trabalham, vai a secretaria suborganizada. E a gente fica muito grato ao prefeito da nossa cidade e à primeira-dama também que faz parte. Sabemos que tem criança do ensino fundamental da nossa cidade e várias cidades, que eles comparecem à escola, às vezes, porque não tem nem nada para comer em casa. Eles vão estudar, porque ali eles sabem que eles têm um café da manhã e uma merenda boa no meio do seu período escolar. Toda verba que o prefeito pede para merenda escolar, como qualquer outro segmento do nosso município, nós destacamos como prioridade a merenda escolar. Porque se tirar a merenda escolar ou ceder ou fornecer uma merenda escolar ruim, aquilo é um crime. É um crime porque toda vez que vem o projeto chamado orçamento, a merenda escolar, a saúde e a educação é uma das coisas que a gente dá mais prioridade. Aqui nós olhamos letra por letra, vírgula por vírgula, para não ter erro nesse particular. Na verdade, Neto, nós demos uma atenção especial no sentido verba para merenda escolar. E o prefeito não fica com esse negócio de ficar com mão de vaca, não. Para merenda escolar, ele manda aqui para nós, projeto de lei, através do orçamento, que as crianças podem comer à vontade, porque não vai faltar. E as nossas diretoras das escolas também têm um trabalho fundamental. As merendeiras, as cozinhas tudo limpinha, que de vez em quando nós aqui fazemos visita nas escolas, só para ver e que jeito está. Que não adianta fazer uma merenda escolar de primeira linha num ambiente sujo e imundo, não. Aqui tudo é limpinho, tudo é como manda o figurino. Porque, veja bem, os funcionários qualificados, tudo tranquilo, uniformizado, nós fazemos questão de olhar isso aí. E o prefeito, junto com a Secretaria de Educação, faz isso aí com a maior maestria. Então, parabéns, prefeito, parabéns sua esposa, parabéns o secretário que comanda essa pasta, parabéns vocês do terceiro setor, obrigado pela atenção que vocês dão para a gente. Você está entendendo? A Eunice, que faz parte lá na associação da gente, obrigado, Eunice. Você que faz um trabalho lindo, um trabalho bonito, essa mulher faz. Ela ajuda a fiscalizar a nossa ONG. Você está entendendo? E eu aqui quero convidar as pessoas da prefeitura, do terceiro setor, que o dia que quiser fazer uma visita, senhor presidente, que não se encontra aqui, mas todos presentes, na nossa associação, não precisa marcar dia, não. Porque se marca o dia, o pessoal dá uma maquiada, ajeita, não. Lá nós vai o dia que quiser. Porque todo dia lá é a mesma coisa. Não é porque nós somos melhor que os outros, não, não. Mas nós anda como manda o figurino. Nós trabalha com a cartilha da prefeitura embaixo do braço, para não ter problema. Nossas contas, tudo arrumadinha. Nossos funcionários, tudo qualificado, bonitinho, cada um no seu lugar, sem bagunça. Só para vocês terem uma ideia, a nossa associação, lá nós trata de 100 crianças, é 50 de manhã e 50 à tarde. É lógico que não é todo dia que tem 50, que às vezes falta dois, falta três, um foi no médico, outro foi passear com a mãe, isso aí acontece em todo lugar, e na nossa não é diferente. Mas não é negócio nós falar, lá tem 100 e chega lá só ter 20, não. Lá tem tudo, todas as normas, e tem que ser cumprida. Lá nós deixamos, as crianças estão acostumadas que nós deixamos as portas abertas e não sai nenhum para a rua, porque sabe que não pode sair, porque temos uma assistente social que está ali, ó, que ela fica olhando as monitoras. As monitoras lá não tem negócio de ficar olhando o celular, não. Lá ela paga para olhar as crianças. E eu agradeço demais os pais que acreditam na gente, que confiam de deixar os filhos deles ali. Graças a Deus, até agora, não teve problema nenhum. Então, gente, olha, em nome da Eunice,
Em nome do pessoal que trabalha com a gente, que tem bastante voluntário lá também, a gente agradece. Em nome do pessoal do terceiro setor, essa advogada maravilhosa que fez uma explanação bonita aqui, obrigado. Em nome da prefeitura, do nosso grande prefeito, esse vereador agradece a presença de todos e nós estamos lá à disposição. Alguém quiser fazer uma visita, nós estamos lá. Na marginal direita, número 5, no Jardim Paulista. Obrigado e um bom dia para todo mundo e parabéns pelo Dia Mundial do Alimento. Muito obrigado. Gostaria aqui de reforçar então o convite para a audiência pública no dia 18, próxima quinta-feira, a partir das 10 da manhã, sobretudo a importância da participação dos vereadores e principalmente dos membros da Comissão de Finanças, né, que vai ser tratado da questão orçamentária, do plano diretriz orçamentária e o plano plurianual. Encerrada a fase do expediente, passo a ordem do dia para serem discutidas e deliberadas as matérias organizadas em pauta. Solicito ao secretário que faça a chamada regimental dos senhores vereadores para que se possa iniciar a ordem do dia. Vereador Alain Miranda, vereador Barrão, vereador Toninho Furlan, vereador Cascata, vereador Fabião.